João Gabriel pedindo notícias sobre o Vasco. João, bora falar um pouquinho sobre, primeiro, da vitória do Vasco, depois a gente abre para contratações. O Vasco, eu gostei da forma como o Vasco se comportou, especialmente quando teve jogadores a mais, pressionando, apertando, criando. E aí eu queria dar um destaque em especial da temporada de 2023 do Vasco. Eu punha pouca esperança no Gabriel Peck, não sei se vocês também faziam essa avaliação, mas o Peck tem jogado muito bem, mas muito bem mesmo. Também gostei do Alex Teixeira, não só pelo gol, né? O gol é óbvio que chama atenção, mas a movimentação mais em forma, mais inteiro, mais sorte até nas bolas, eu tenho gostado bastante. Para mim, o maior destaque do Vasco até agora é o Peck. Depois, uma segunda ressalva também para o Alan. E aí, não podemos nos esquecer que o Marlon Gomes está voltando. E o Marlon jogou muita bola no Sul-Americano Sub-20, tá? Nicolas Souza, boa noite, Nicola. Com a chegada do André, o Palmeiras volta a negociar o Gabriel Menino com o meu Vasco. Não, Nicolas, não. Ainda mais porque o Gabriel Menino se valorizou depois da saída do Danilo. Ficou muito claro que o Gabriel Menino tem potencial para jogar como titular. Só que havia uma lacuna muito grande entre o Gabriel Menino e o Jailson. Ontem, quando o Jailson entra, o Jailson deixa péssima impressão. Então, posso assegurar para vocês que o André chega ao Palmeiras, mas isso não significa que o menino sai. O Vasco chegou a fazer proposta oficial pelo menino, tá? Nicola, sobre Valência no Vasco, há algo? Será que você está se referindo, Leonardo, sobre o Ender Valência? Cara, jogador caro, hein? O João Maia quer saber se tem alguma informação sobre Cuellar no Vasco. O Thiago Fernandes chegou a cravar que antes do Mundial o Cuellar estava fechado com o Vasco. A informação que eu tenho é diferente. De que existia um interesse, existia uma intenção, mas o Al-Hilal não tinha nenhuma vontade de liberar o atleta, até porque jogaria o Mundial logo depois e sem a possibilidade de contratar alguém para substituí-lo. Tá? Na grande reformulação que o Al-Hilal promete para metade do ano, acho que pode eventualmente ter espaço para a saída do Cuellar, obviamente com uma compensação financeira e obviamente que chegando um substituto para ele. Eu acho que para metade do ano isso vai se tornar mais viável. Se gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação e deixe um like. Obrigado a todos e até o próximo vídeo.